Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Danilo Fé, sou o professor de História de vocês, e a gente se encontra para mais uma aula de História. É, eu sou um homem negro, tenho um pouco de barba, tenho cabelo preto, estou vestindo uma camisa laranja, e eu estou sentado em um ambiente em que atrás de mim existe uma série de logotipos institucionais, em tom de branco e de azul e com destaque para a expressão Caminhos da Educação. Hoje a gente vai conversar sobre a Revolução Francesa. Como eu falei com vocês, eu sou professor de História, me chamo Danilo Fé e trabalho na Escola Municipal Jonatas Teles de Carvalho. O meu e-mail está aí na tela: danilo.silva, arroba E aí, qualquer dúvida, qualquer. Questão que vocês tenham quanto ao assunto de hoje, é só mandar um e-mail para mim que eu vou ter o maior prazer em respondê-los. Mas, pessoal, antes da gente tratar da Revolução Francesa, é preciso que a gente revisite algumas conversas que a gente teve anteriormente. Principalmente aquelas conversas que foram sobre o iluminismo e sobre a Revolução Industrial, que são temas que têm grande relação. Com o assunto de hoje, que é a Revolução Francesa, principalmente o Iluminismo. Vocês devem estar lembrados, né? O Iluminismo foi aquela corrente de pensamento que dizia que os seres humanos deveriam se orientar sempre pela razão, deixando de lado a superstição, deixando de lado a religião e se orientando sempre com base naquilo que fosse mais racional, naquilo que fizesse mais sentido à cabeça. E nesse processo eles começaram a questionar uma série de preconceitos que estavam bastante arraigados na sociedade. Do tipo um desses preconceitos que as pessoas devem ser distinguidas conforme o nascimento. Naquela época, vigorava uma coisa que a gente vai se aprofundar mais, que era o antigo regime, que as pessoas já nasciam com seu lugar na sociedade determinado E era assim porque era assim. Se você nascesse em uma família vinculada à nobreza, você ia acabar sendo nobre. Se você nascesse em uma família vinculada ao povo, você ia acabar sendo povo. E isso era assim porque já vinha sendo. É, se falava, se dava até base religiosa nisso mas não tinha uma razão lógica para que isso permanecesse e o iluminismo questionava todo esse tipo de preconceito a gente vai ver que esse tipo de questionamento que o iluminismo ensina a fazer ele está na base no centro daquilo que foi a revolução francesa e mais ainda, o iluminismo incitava um desejo grande por liberdade, um desejo grande por igualdade, um desejo grande por fraternidade, um desejo grande por um progresso humano. Eles acreditavam que a história humana ela, ela poderia avançar para um lugar melhor. E a Revolução Francesa é uma tentativa de fazer esse caminho. Bem, e a Revolução Industrial, com, conforme a gente viu, ela é o processo de industrialização. De introdução da máquina no processo de produção. E, nesse contexto da Revolução Industrial, uma parcela da população ganha muito dinheiro, que eram os burgueses, né? aquela classe social que, desde lá o Renascimento, conforme vocês estudaram no sétimo ano, ela vem acumulando riquezas, vem acumulando riquezas, primeiro através do comércio, e mais recentemente, no, no caso desse período que a gente está estudando, também através da indústria. E é importante a gente ter em mente esses contextos antes de começar a falar da Revolução Francesa. Então, o que eu quero que vocês lembrem do Iluminismo como esse pensamento de questionar a realidade, buscando sempre a explicação racional, uma explicação que faça sentido e questionar os preconceitos, inclusive os preconceitos que diziam que o lugar de o lugar social de uma pessoa era determinado no, no, no nascimento e a Revolução Industrial para a gente entender essa, essa, esse segmento social a burguesia que vinha ganhando muito dinheiro primeiro através do comércio a burguesia comercial lá nos idos do renascimento conforme a gente estudou no sétimo ano e mais recentemente é, com a industrialização da frança que estava começando ainda nesse período certo então bora lá é... Um, uma pergunta então o que, é que a gente vai estudar hoje a gente vai estudar o um antigo regime e é, que é esse período anterior à revolução o processo de explosão da revolução francesa quando ela de fato acontece quando ela eclode é quais são as causas iniciais dessa revolução e também duas fases da revolução a fase inicial que é mais moderada e uma segunda fase que é uma fase mais radical, quando a Revolução ela tenta dar alguns passos mais profundos do que estava na, na intenção lá no início dela. Então, a gente vai estudar o Antigo Regime, o, o, o que a França, o, o, um retrato da França antes da Revolução, a gente vai falar do, dos acontecimentos que, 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 que levam à Revolução, a gente vai falar dessa fase moderada, e da fase mais radical da revolução. Ok? É... Então, pessoal, é... uma questão para vocês. O que as palavras liberdade, igualdade e fraternidade dizem para você? Você se relaciona de um modo positivo com essas palavras? Elas te trazem é, uma... uma expectativa quando você as ouve, positiva ou negativa. É. Essas três palavras são o lema da Revolução Francesa. A liberdade, a igualdade e a fraternidade. E alguma coisa da relação que a gente tem com essas palavras, ela passa pela experiência da Revolução Francesa. Vocês, espero que ao final da aula vocês tenham essa compreensão. Certo? Então, tudo começa quando a gente, quando a gente fala desse antigo regime. Bem. A primeira compreensão que eu quero que vocês tenham quando eu falo de antigo regime é que a gente entenda que a sociedade francesa, ela era extremamente hierarquizada e dividida, dividida em três camadas, em três ordens que eram legalmente definidas e que estabeleciam de modo bastante rígido, o papel que cada pessoa deveria ter na sociedade. Você tinha o, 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 o primeiro estado, que era o clero, que são os membros da igreja, os padres e os bispos. Você tinha o segundo estado, que era a nobreza que eram aquelas aquelas pessoas vinculadas à monarquia, os duques, os barões, os condes, aquelas pessoas que tinham sangue nobre e mais alguns elementos que eu vou mostrar mais à frente e por fim o povo que totalizava toda a massa que estava excluída é, é, de, de, da nobreza e do, do clero é, é importante definir o volume desses segmentos. é a o clero e a nobreza ela totalizava mais ou menos meio milhão de pessoas, 500 mil pessoas, enquanto que o povo, o, o restante, totalizava algo em torno de 25 milhões e meio, ou seja, você tinha 25 milhões e meio de pessoas compondo é, o terceiro estado, o povo, e meio milhão de pessoas, compondo é, o clero e a nobreza. Mas, e agora eu já quero deixar bem definido para vocês a questão dos privilégios. Esses dois segmentos, o primeiro e o segundo estado, a nobreza e o clero, eles gozavam. De uma série de privilégios especiais que a própria lei garantia a eles. Então, é, um, uma coisa importante a definir: essa sociedade francesa, a época do, do Antigo Regime, era uma sociedade extremamente desigual, na qual meio milhão de pessoas desfrutavam de privilégio. Que eram sustentados esses privilégios pelos restantes 25 milhões e meio da população. Ou seja, a gente pode definir já, desde já que o clero e a nobreza compunham um, um, um grupo social privilegiado, enquanto o povo compunha um grupo social desprestigiado. Então, é... A gente agora vai partir para análise de cada um desses segmentos. Quem eram? O primeiro estado era formado pelo pelo clero, pelo clero que são, como eu coloquei, os oficiais da igreja. É importante ressaltar, ressaltar que a Igreja Católica Francesa, à época da Revolução, ainda está falando do final do século XVIII, ela era extremamente poderosa. E é necessário também dizer que dentro desse clero, por óbvio, também havia distinções. É claro que era diferente a vida de um padre que veio de uma camada popular para a vida de um bispo que veio da nobreza, porque tanto a nobreza quanto o, o, o povo ela ela mandava pessoas para o clero, evidentemente, né? Porque o clero, como os padres, eles são celibatários. É, a nobreza ela não consegue se multiplicar, né, gente? Diferente da nobreza e do do, do, do povo. O clero ele não consegue se, multipli se multiplicar. O clero, falei nobreza, mas é o clero. Ele não consegue se multiplicar. Então ele tem que receber seus membros das, das outras ordens. E aí o, o os privilégios de um, de, um, de, um, de um do clero, eles também tinham a ver com a origem desse de onde veio esse indivíduo. OK? O segundo estado era a nobreza, que também ela se constitui numa ordem privilegiada, muito privilegiada. Os nobres, eles ocupavam os altos cargos do exército e também os altos cargos do, do governo. Como eu estou mostrando a vocês, é, é, e da igreja, né? Como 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 eu mostrei, eles não pagavam a maior parte dos impostos e, e eles tinham direito de recolher impostos para si a partir das suas terras. Os camponeses que, ó, que que trabalhavam nas terras desses nobres eram obrigados a, a contribuir com impostos para eles. Então, era uma classe privilegiada. Privilegiada por quê? Porque ela não pagava impostos e podia recolher impostos para si. Ou seja, isso já se constitui num no, no, no privilégio dessa nobreza. E aí eu quero também colocar um ponto que é muito importante: é a gente entender também de que, em alguns momentos da história da França, é, foi possível a membros do, da, do povo, membros ricos do povo ascenderem à nobreza. Eu estou colocando a nobreza sempre como a classe de, como uma ordem de nascimento, mas algumas pessoas conseguiam comprar títulos de nobreza. Era o que eles chamavam de nobreza nova ou nobres de toga. Eram sujeitos que procuravam o um rei e à custa de pagamento financeiro a ele conseguiam títulos membros da burguesia que conseguiam passar por esse processo. Isso também existia, mas o, o absoluto da nobreza, a maior parte dela era formada conforme o nascimento. Certo? E o terceiro estado, o terceiro estado, ele é o elemento mais complexo dessa, dessa França do antigo regime, porque ele era formado por, pela, pela burguesia, pelos camponeses, e pelos trabalhadores urbanos. Isso é bastante complexo, porque você pensa: a burguesia, aquelas pessoas que vivem, os grandes comerciantes, os industriais que estavam surgindo na França naquele momento, os camponeses, que tinham uma vida extremamente difícil, e os pequenos trabalhadores urbanos, todos eles. É, na hierarquia social da França faziam parte do mesmo balaio o povo, ou seja, do, da, da rica burguesia ao pobre camponês faziam parte da, do, do mesmo segmento. Bem, é, a burguesia ela era formada por isso, né, gente? Pelos comerciantes, pelos é, banqueiros, por artesões bem, mais bem- sucedidos, médicos, advogados, intelectuais é... e alguns funcionários públicos de, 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 de um nível mais baixo. Essa era a burguesia. É, é... Como estou colocando, eles se caracterizavam por ser uma classe rica que tinha, tinha dinheiro, porém não tinha nenhum prestígio social. É, e aí que está uma grande contradição. Né? Os impostos da burguesia sustentavam o Estado francês, mas a burguesia não acessava é, os benefícios do, do, do Estado francês. E eles tinham uma série de queixas em relação àquela sociedade. A queixa mais grave é que os grandes cargos, públicos, militares e eclesiásticos da igreja, eles só podiam ser acessados pela nobreza. Para você ser ministro, para você ter um cargo top na administração pública, para você ser um comandante do exército, para você ser um alto bispo, você tinha que ser Proveniente da nobreza. Ou seja, esses cargos não eram ocupados, é importante usar essa palavra, conforme o mérito individual de cada de cada sujeito. Eles eram ocupados conforme a nobreza desse sujeito. E a burguesia era uma crítica ferrenha disso. O, o, o outro elemento era, eram os camponeses, né, que viviam numa Pobreza muito grave nessa França. E no final do século XVIII, o contexto que a gente está estudando, a pobreza era muito severa. Era, era uma vida muito difícil. O que eles conseguiam é, lucrar era arrancado através do pagamento dos impostos, que eles deviam pagar tanto aos nobres quanto ao Estado. Era uma vida bastante penosa você ser um camponês francês naquela época e o segundo elemento eram os trabalhadores urbanos que eram artesãos eram é, operários eram assalariados jardineiros esse é o segmento menor com, é, em relação aos camponeses bem é, esse antigo regime ele também se caracterizava por uma administração pública muito precária, como eu estou colocando para vocês, é, como os cargos públicos eram ocupados não pela não pela competência do sujeito, mas conforme a, é, a, a a nobreza dele, acontecia que a França tinha uma administração pública bastante ineficiente, confusa e que não estava dando conta da complexidade daquele momento, até porque a França vinha se envolvendo em guerras e essas guerras estavam se, se mostrando bastante custosas, de modo que estava faltando dinheiro para tocar as coisas do Estado francês. E esse sistema de impostos que eles tinham, que era ineficiente e era injusto Levou o país literalmente à beira da falência. E nessa. E é essa França à beira da falência que é a França que assiste à eclosão da Revolução. O que, é que acontece? O rei estava desesperado, gente. Ele, as contas não fechavam. E nesse desespero, ele cogitou uma medida que para ele era extrema, convidar o rei e a igreja a abrir mão de alguns direitos e pagar alguns impostos. Tanto a nobreza quanto a igreja encarou essa proposta do rei como extremamente ofensiva. E sem, sem, sem solução para esse problema, as contas públicas, que se tornavam cada vez mais complicadas, e a recusa da nobreza e do clero em contribuir, levou o rei, em julho de 1788, a convocar a chamada Reunião dos Estados Gerais. Que basicamente, era uma reunião em que esses três segmentos, né, representantes do povo, do clero e da nobreza, se reuniam para discutir os problemas do país e chegar a uma solução. Só que aí a coisa desengrolou de, de, em certo aspecto. Por quê? O que foi que aconteceu? O Tradicionalmente falando, você colocava em uma sala é, os representantes do, do clero, uma sala os representantes da nobreza e um outro ambiente os representantes do povo e cada segmento desse tinha peso de um voto. O que, os, o, que o povo decidisse, por exemplo, é, vai se ou não cobrar imposto da nobreza. O, povo, o voto do povo era um, o voto do clero era um e o voto da nobreza era outro. Aí, nobreza e clero geralmente votavam juntas, dava sempre dois a um e a decisão era sempre favorável às elites. Só que, nessa discussão em particular, disseram que não. Disseram que não ia seguir esse princípio. Mas que cada cabeça ali presente deveria valer um voto. O que era extremamente revolucionário, porque a maioria dos deputados eram de origem popular. E isso leva a uma situação de impasse uma situação de impasse que acaba levando a uma situação em que os deputados do povo. Eles batem o pé e dizem que ali a reunião deles era a verdadeira Assembleia Nacional, ela tinha legitimidade para decidir sozinha e que eles iam, um, e eles iam usar esse poder para começar um processo de transformação na França. Bem, é, na rua, o povo deu apoio a esse movimento e foi à rua. Defender esse, esse processo. E aí houve um, um evento histórico muito importante, que é o chamado, a chamada tomada da Bastilha, quando populares invadiram a prisão onde o rei mantinha seus inimigos e destruíram a prisão. Aí começa o processo da, da Revolução Francesa. E aí, essa revolução ela tem uma série, uma série de fases. Mas nesse primeiro momento, essa Assembleia Nacional ela apresenta uma série de reformas legais que, que alteram substancialmente a estrutura do Estado francês. Primeiro ponto, eles abolem os privilégios especiais da nobreza. A partir dali, os nobres não tinham mais privilégios, eles tinham que viver com... eles tinham que pagar impostos como todo mundo pagava, eles publicam um documento chamado a Declaração dos Direitos Humanos, que é a expressão de todas de, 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 de metas liberais para a economia, de metas liberais e iluministas para a sociedade, de como a França queria ser agora funcionando como um país que aspira ser iluminista. É, eles subordinam a Igreja ao Estado essa declaração também é, estabelece uma nova constituição para a França e eu vou voltar ela mais à frente uma série de reformas administrativas que permitem que cada que toda pessoa teria acesso ao cargo público aos altos cargos públicos independente da classe social de origem e também estabelece uma série de ajudas à economia tentando fazer com a população mais pobre tivesse algum acesso aos serviços e recursos públicos. Porém, como eu falei da Constituição, é importante fazer uma ressalva. Todos esses documentos que a Revolução que todos os elementos que a Revolução Francesa traz, essas liberdades novas que ela garante, são muito bacanas, mas é importante colocar de que elas tinham um limite. Por exemplo, a Constituição Francesa ela não garantia que todas as pessoas poderiam votar você teria que ter alguma uma renda mínima para poder ter o direito de voto. A Revolução Francesa também não permitia que todas as pudessem ser candidatos para ser candidato, você ter, também teria que ter uma renda mínima. e a consequência disso é que 30% da, dos homens franceses com mais de 25 anos eles são excluídos do, do direito ao voto. O que é muito sério, e o que aponta o que eu estou colocando como limite da Revolução Francesa, nesse primeiro momento? Ela é muito interessante no sentido de dar alguns avanços, mas ela peca, porque o que ela faz também é, de uma certa forma, trocar um privilégio de nascimento. Por um privilégio de dinheiro. O, o, a classe privilegiada deixa de ser a nobreza de nascimento e passa a ser a burguesia rica. Ok, minha gente? É... Por aqui a gente se despede. Eu deixo com vocês o meu muito obrigado, deixo com vocês o, o, o meu abraço. E mais à frente a gente dá segmento falando dos, dos outros desdobramentos da Revolução Francesa. É... Então fica aqui essa reflexão que a gente fez, a gente conheceu hoje o antigo regime, falamos da, do, do processo de inclusão da Revolução. Mais à frente a gente volta a falar sobre a fase moderada e a fase radical. Então é isso. Muito obrigado. Meu amigo segue na tela. Eu estou à disposição de vocês. Qualquer dúvida, vocês podem escrever para mim. Esse assunto é intrigante. E até, até o próximo encontro, certo, gente? Tchau.